Olá, gente, boa noite. Eu tenho aqui alguns livros de cabeceira, essa Bíblia em miniatura, essa miniatura da Bíblia. Eu tenho aqui o Evangelho segundo o Espiritismo, são meus livros de cabeceira. Eu tenho aqui o Livro dos Espíritos. E eu tenho a Bíblia Sagrada. Olha, no Evangelho, segundo o Espiritismo, diz que a felicidade não é deste mundo. Enganam-se aqueles que falam que é feliz neste mundo de provas e expiação. No Livro dos Espíritos, a gente vai encontrar, vai relatar que a felicidade relativa, ele trata da felicidade relativa. Podemos, sim, ser feliz relativamente. De que maneira? No plano material, a posse do necessário. E no plano moral, uma consciência tranquila. Esses dois aspectos, a posse do necessário e a consciência tranquila, é o que faz a gente ser relativamente feliz. Eu venho defendendo que felicidade não é deste mundo. Eu vou fazer a seguinte pergunta para os supostos felizes. Os supostos felizes, você que tem, que se considera uma pessoa feliz aqui na Terra, por ter uma bela casa, por ser bem sucedido no trabalho, por ter uma bela família, por ser amado, por ser uma pessoa realizada, você que sorri com sorriso estampado para aparentar que é feliz, você que defende a felicidade neste mundo, você já parou para pensar se realmente você é feliz? Como você se sente diante de um mundo onde predomina a maldade, o orgulho, o egoísmo, a inveja, a hipocrisia e a falta de amor? Você é feliz no mundo de prova e expiação? De fato? Você é feliz de fato? A felicidade egocêntrica. Já ouviu falar em felicidade egocêntrica? É a felicidade que consiste em ver felicidade apenas no seu eu. Se as coisas vão bem, você é feliz. Se tudo está bem em sua vida, se tudo transcorre a mil maravilhas, então você se denomina uma pessoa feliz. Mas será? Será que essas coisas do mundo material, efêmeras, passageiras, constituem a verdadeira felicidade? Existe um tipo de feliz, aquele feliz que ele não se abate com a infelicidade do mundo, com a infelicidade das pessoas. Esse é o feliz egocêntrico, aquele que concentra a felicidade no seu eu próprio, e até se defende ou se justifica no pressuposto de que a felicidade está dentro de você mesmo. Que a felicidade dos outros não importa, ou melhor dizendo, a infelicidade dos outros, pouco você se importa.
São aquelas pessoas que passam pela rua e vê uma pessoa infeliz, ao relento, com frio, morrendo de fome, de frio, e ele tem em sua casa guardado casacos que não usa mais, mas ele pouco está importando para a infelicidade dos outros. Ele pouco está ligando se o mundo aí fora existe a fome, a miséria, a dor e o sofrimento. O que você, feliz ou suposto feliz, está fazendo para amenizar a infelicidade dos outros? Ah, você vai dizer que cada um carrega a sua cruz. Verdade. Todos nós temos que pagar nossas falhas, todos nós temos que espiar, todos nós temos que ser provado. Mas o que é que você faz? Você já deu um passo na direção de fazer o bem às demais pessoas? Vimos aí no vídeo, no começo do vídeo, que a felicidade verdadeira é multiplicada quando ela é compartilhada. Já dizia o filósofo Aristóteles que a verdadeira felicidade se multiplica quando é compartilhada. A Bíblia fala que existe mais felicidade em dar do que receber. Então, portanto, ficai sabendo que o verdadeiro feliz é aquele que contribui para amenizar a infelicidade dos outros. Estamos aí debatendo temas sobre a felicidade, destacando que a felicidade não é deste mundo. Se você está gostando desses vídeos, então entra lá no meu canal e se inscreve. Tem o meu canal no YouTube e será uma honra. Será uma honra tê-lo como inscrito lá. São temas de conhecimento, de reflexão, coisa simples, feita da maior simplicidade. Se você gosta disso e está gostando dos meus vídeos, muito obrigado. Aqueles que criticam também, meu obrigado por curtir, por ver pelo menos um vídeo. E aqueles que estão apoiando, um beijo no coração. E lembre-se, o verdadeiro feliz não é o que recebe, é o que dá. Contribua para amenizar o sofrimento e a infelicidade das pessoas. É isto. Tchau. Grande abraço.